estamos vivenciando o despertar da esperança em nossos corações. Ela é um dom que muda a vida de quem a recebe. Jesus revelou-nos o rosto do Pai, tão grande amor que nos comunicou uma esperança inabalável. O mundo precisa ter fé nesse Deus revelado por Jesus para superar a realidade de morte, mentira, injustiça e exploração. Queridos irmãos e irmãs, o Natal tem um grande poder, o poder de renovar em nós a esperança. Com o Natal, pela festa do Natal, sempre podemos acreditar que algo novo está para vir, algo de melhor, porque Jesus, que se encarnou e se fez Natal para nós, nos traz sempre essa novidade. Por isso, encha o seu coração de esperança. Nesse período de pandemia, neste tempo onde a pandemia nos roubou a esperança, deixe o Natal devolver para você a graça da esperança. Acredite. Amados irmãos e irmãs, estamos próximos do Natal. O Senhor vem. E o nosso coração precisa exultar de alegria para acolher este Senhor que vem ao nosso encontro e quer fazer morada em nós. Para isso, uma atitude é necessária: a virtude da humildade. Porque a virtude da humildade vai fazer com que o nosso coração esteja vigilante, prepare o caminho do Senhor e possa sim adorar o Senhor. Que é essa temática que o Natal traz para nós e que o Advento prepara para essa grande festa. Acolher o Senhor é necessário um coração humilde. E porque o Senhor é humilde? Ele nasceu em humildade. Então possamos abrir o nosso coração para acolher Jesus, o amor que se fez carne, o Verbo encarnado, aquele que dá sentido à nossa vida e que São Francisco pôde adorar, tantos santos pôde adorar, e que a Igreja nos chama hoje a voltar o nosso coração para o presépio e adorar o Senhor. O Natal, a vinda do Senhor. Maranatá. Feliz Natal para você. Não temais, porque vos trago novas de grande alegria que será para todo o povo. Porque hoje na cidade de Davi vos nasceu o Salvador, que é Cristo, o Senhor. E isto vos será por sinal: achareis o menino envolto em panos e deitado numa manjedoura. Shalom aleichem. Shalom.
Nosso Senhor Jesus Cristo, esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nosso coração para nos conservar. Que Ele seja nosso guia para nos conduzir. Que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame sua bênção. Que o Senhor Todo-Poderoso vos abençoe. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.